Marcos iniciaria a manutenção do seu Super Nintendo. O problema desse aparelho está na parte de áudio, que ao ligar produz um ruído muito forte. Então eu vou desmontar e já volto com o próximo vídeo. A placa está muito oxidada. Esses números são de ordens de serviço. Então esse aparelho já passou por reparo. E o técnico fez uma ressoldagem no slot. Então efetuaria a troca dos capacitores e já volto com o próximo vídeo. Iniciaria a manutenção da parte eletrônica, substituir os capacitores do módulo, faria uma limpeza completa nessa placa. Troca de todos os capacitores. Já volto com o próximo vídeo. Encontrei esse reparo nas trilhas. Ele fica bem atrás do conector do flat cable. Manutenções concluídas, todos os capacitores são novos, as placas foram limpas, fiz a remoção da oxidação das duas placas, agora elas estão brilhando, completamente limpas. O slot com todos os terminais alinhados e limpos. Olha como ela ficou bonita. Parte de trás, a serigrafia branquinha, todos os pontos de solda estão brilhando, placa de áudio, ficou muito bonita. Agora eu vou montar. Aparelho parcialmente montado, olha que diferença. Tudo limpo. Olha a diferença da blindagem. Slot. Chave power não enrosca mais. A injeção do cartucho não está rangendo. E a chave reset. Então agora eu vou montar o aparelho. Equipamento conectado ao televisor através das entradas de vídeo composto e antena no canal 3. Iniciarei os testes
com o seu cartucho Turtles. Imagem e som estão perfeitos. Repare que não tem mais aquele ruído. E agora iniciarei os testes de funcionamento dos controles. Então, do lado esquerdo está o seu controle e do lado direito o meu. Selecionar 2 jogadores. Então, primeiro jogador, direita, esquerda, para baixo, para cima, botão A, B, X e Y. Então, nesse jogo, apenas o B e o Y tem ação. Segundo jogador, esquerda, direita, para cima, para baixo, botão A sem ação, B, X e Y. Agora, o próximo cartucho. Imagem perfeita, sem ruído nenhum. Canal 3. Olha que imagem bonita. Imagem e som perfeitos. Vídeo composto. Tudo certinho. É isso aí, o funcionamento está perfeito. Espero que você goste do resultado final. Agradeço a confiança por ter deixado mais um aparelho da sua coleção comigo. Um forte abraço e fique com Deus. Até mais!